que eu tô no corpo de Axe? O que aconteceu com a minha voz? Porra! Eu também! Eu vim parar no seu corpo, Rafa! O que será que aconteceu? Ah! A gente tá na aula do professor Rodrigo, de dublagem. E como é que você descobriu que a gente tá na atividade? É porque a gente tá se filmando, você não tá vendo? Ah, é verdade! Olha você aí! Já que estamos presos no vídeo, o que podemos fazer? Podemos bagunçar um pouquinho? Ah, vou imitar o Marcelo Rezende um pouquinho, então. Corta pra mim! Corta pra mim! Companheiro, se for para bagunçar, então eu vou imitar o Lula. Ah, para! Vamos falar sério. Vamos aproveitar para explicar pro pessoal o que é dublagem. A dublagem é uma técnica em que a voz do ator substitui a voz do ator original. Isso foi inspirado na acusmatização, que é quando o som substitui a fonte do objeto original. Isso é parecido com a técnica do Foley, que é a dublagem de objetos e ações. Para fazer uma boa dublagem, é preciso que as bocas estejam sincronizadas, senão fica parecendo novela mexicana. É verdade, Rafa. Se a dublagem for boa, ele é bem aceito pelas pessoas que não falam o idioma. Se não, ele é criticado. É importante lembrar que toda tradução traduz ou a forma ou o conteúdo. É impossível traduzir os dois ao mesmo tempo. O profissional pode trabalhar em agências de dublagem, mas algumas pedem DRT de ator. Agora vamos dar algumas dicas de dublagem. Primeira, é importante que a voz imite a personalidade de seu personagem. Nunca grave a fala como se fosse uma mera leitura. Na dublagem, você pode fazer caras e bocas. Segunda dica: preste atenção no contexto para determinar o tom da fala dos personagens. Mas, se você for tímido, você pode gravar sozinho. Por exemplo, a gente tá sábado na UESC e não tem ninguém vendo a gente passar vergonha. Existem pessoas que gostam de gravar mais de uma vez. Uma, duas, três, quatro, cinco vezes. E depois escolher qual é a melhor. Espero que vocês tenham gostado. Agradecemos aí a atenção de vocês e até mais. Tchau. Espero que vocês tenham gostado. E tchau. Que miséria, velho. Ficou ruim. E aí, pessoal? Então, esse foi o nosso trabalho de dublagem. Meu, do Rafa e da Marília. Espero que vocês tenham gostado, né? A gente usou a metalinguagem para poder explicar o conceito de acusmatização. E a gente tentou brincar mesmo. Espero que vocês gostem e obrigado pela atenção. Obrigado também ao professor Rodrigo por aceitar o nosso trabalho, né? E é isso. Então, até mais. Tchau. Valeu. Espero que vocês tenham gostado. E até mais. Agradecemos a desgraça. Uau. Importante lembrar que toda tradução traduz ou a forma ou o conteúdo ao mesmo tempo. É É isso impossível. não, velho. Para fazer uma boa dublagem, é preciso que as bocas estejam sincronizadas, senão fica parecendo novela mexicana. O que aconteceu com minha voz? Por que eu tô no corpo de Axe? Corta pra mim! Corta pra mim! A mera dublagem.
Bora. Parado que nem gente grande. Hoje é sábado, não tem ninguém na UESC, ninguém tá vendo a gente passar essa vergonha. 3, 2, né? Bora, peraí. Não, foi não. Meus filhos, a gente pode discutir o futuro da dublagem. Mas agora eu tô prevendo que o professor Rodrigo vai dar nota máxima pra gente.